Fala galera, aqui é o Carlos e sejam bem-vindos ao canal PSVR Brasil. Galera, é o seguinte, Firewall tá vindo de graça na Plus de fevereiro e teremos muitos jogadores novos chegando por aí. Então, eu separei essas 30 dicas para quem tá começando o jogo agora, com tudo que você precisa saber para não ser chamado de noob. Sempre tem alguém que não sabe nada sobre ele e faz aquelas perguntas macabras que os dinossauros do Firewall já estão cansados de responder. Então, para ajudar veteranos e novatos, eu fiz esse vídeo aqui. Muitas coisas que eu vou falar são erros que até os veteranos já cometeram, ou ainda cometem. Ou seja, todo mundo ainda é meio noob no Firewall, então não leve isso muito a sério. Daí, antes de começar, já vai deixando seu joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber nossos próximos vídeos. Beleza? Bora lá! Não, Firewall não tem campanha. O foco é o modo multiplayer, 4 contra 4. O modo para um jogador funciona apenas como treino. Então, se você for do tipo que não gosta de jogar em equipe, é melhor procurar outro jogo. Antes de entrar no multiplayer, é imprescindível fazer o tutorial e jogar algumas partidas de treino sozinho para conhecer os mapas, armas, agentes e objetivos do jogo. Não entre no modo multiplayer perguntando onde é que recarrega, pelo amor de Deus. Eu já vi uns gringos aí que colocam os amigos para jogar direto no multiplayer e o negócio vira o caos. O cara não sabe nem como é que atira. Você pode usar o modo de treino sozinho para ganhar XP e cripto, que é a moeda do jogo. Dessa maneira, você consegue subir bem rápido os primeiros ranks do jogo. Mas não se anime muito não. Para chegar no level 50, você vai precisar de mais de 1 milhão de XP. O treino sozinho é o único modo que não exige a PlayStation Plus. No jogo, as equipes atuam como invasores ou defensores. Como invasor, seu trabalho é encontrar um dos pontos de acesso do firewall, que aparece em amarelo, desativá-lo, para em seguida obter a localização do laptop. O local do computador fica marcado em azul. O objetivo dos invasores, então, será hackear o laptop para vencer a partida. Como defensor, seu objetivo é proteger o computador e evitar que ele seja hackeado até o final da partida. Os defensores também vencem se matarem todos os invasores. Porém, os invasores só vencem se hackearem o laptop, mesmo que todos os defensores estejam vivos, o que é muito raro. Bora combinar. Cada partida pode durar até 5 minutos. Como invasor, não adianta nada você matar todos os defensores e não hackear o laptop. Quando todos os defensores estiverem mortos, o tempo é automaticamente reduzido para 1 minuto. Fique atento e corra para o computador para hackeá-lo. Se você iniciar o hackeamento do laptop e ainda tiver pelo menos um defensor vivo, o tempo de jogo vai parar e vai iniciar um carregamento de 0 a 100% no computador. É preciso ficar perto do laptop para manter a contagem. Se chegar a 100, os invasores vencem, mesmo que haja algum defensor vivo. Você pode usar um jammer para acelerar o hackeamento do computador. O jammer é um equipamento que parece um roteador. Os defensores usam ele para evitar que o laptop seja hackeado. O nome oficial é modificador de sinal, mas a galera chama de jammer mesmo. Ele emite um bip quando você se aproxima e fica com um contorno vermelho quando você olha para ele. Calma, bem aqui. Atire nele para destruí-lo, mas cuidado, não vai atirar num C4 inimigo achando que é um jammer. Eles são parecidos, mas não tanto. Cada defensor pode colocar um jammer, ou seja, você pode se deparar com até 4 jammers numa única partida. Ele precisa ser colocado perto do laptop, mas o sinal atravessa as paredes. Por isso, é possível deixá-lo em um andar acima ou abaixo do computador. Os veteranos já conhecem todos os locais bons para colocar os jammers. Alguns você quase não consegue ver. Às vezes, é preciso até usar granadas para destruí-los. Falando em granadas, os seus explosivos podem te matar, mas não existe fogo amigo. Além disso, seus tiros e granadas não atravessam o corpo dos seus amigos. Ou seja, se você jogar uma granada na costa de alguém, ela pode bater e voltar para você de presente. Na hora de acionar a C4, tome distância, porque ela pode ser mortal.
Os explosivos são de três tipos: granadas, minas e C4. O jogo também tem equipamentos não letais, incluindo granadas de fumaça e de luz, bloqueador de porta, uma bombinha que só serve para fazer barulho e o sensor de movimento, que é um dos melhores dispositivos do jogo e merece um capítulo à parte. Vamos a ele. O sensor de movimento detecta a aproximação dos inimigos, dentro de um raio de alguns metros. Os inimigos ficam com um contorno vermelho, e você consegue ver exatamente a posição deles. É ótimo para prever o movimento dos inimigos, conseguir uns headshots e pegá-los de surpresa com a sua C4. Seus amigos também se beneficiam do sensor que você coloca. Os adversários aparecem com um ponto vermelho no tablet de pulso deles. Quando você é pego no sensor inimigo, o seu tablet apita e você não consegue ver o mapa. Para evitar de ser detectado, use a habilidade ninja da personagem Meiko. Na mão esquerda, você tem um tablet igual a esse. Não, esse não. Sim, é esse aí. O tablet de pulso traz informações importantes, como o tempo de jogo, o mapa e a localização do firewall e do laptop. Ele também mostra a localização dos inimigos quando eles estão correndo ou atirando. O mesmo vale para você, ou seja, não saia correndo por aí feito um maluco, ou vai denunciar sua posição. A personagem Raha se beneficia ainda mais do tablet, pois pode localizar os inimigos mesmo que eles não estejam atirando ou correndo, usando a sua habilidade Batedor. Outra maneira de aguçar sua percepção sobre a presença dos inimigos é diminuir o volume da música e da voz dos treinadores. Assim, você vai poder ouvir mais fácil os passos dos inimigos e o bip dos jammers, entre outras coisas. Tem três aqui comigo. Para isso, é bom sempre jogar com fones de ouvido. Ah, e se estiver jogando com amigos em uma party, combinem de usar o áudio do jogo. Firewall tem atualmente um total de 21 agentes, sendo que 9 só podem ser comprados com dinheiro real na PlayStation Store. Outros 2 estão chegando com a nova operação, chamada de Blackdown, que começa no dia 4 de fevereiro. Todas as habilidades dos agentes podem ser compradas com cripto, mas dependem do seu rank. Você pode equipar qualquer arma e habilidade em qualquer agente. Ao iniciar o game, você terá acesso a 8 personagens e libera mais 4 nos ranks 5, 10, 15 e 20. O Okoro, que sofre menos dano de explosivo, é um excelente agente para quem está começando. Ele consegue resistir a qualquer tipo de explosão, até de C4, que é o explosivo mais forte do jogo. Cada agente tem uma habilidade primária, que não pode ser alterada. No Rank 4, você vai liberar sua habilidade secundária. Não esqueça de equipá-la. Algumas habilidades são quase inúteis, como a pele de rinoceronte, que permite que você resista mais a facadas. Outras realmente fazem a diferença, como o acelerado, que permite que você se movimente mais rápido. A habilidade imbatível permite que você se reviva sozinho, e também pode ser muito útil em algumas situações. Escolha as habilidades que vai usar com sabedoria, de acordo com seu estilo de jogo e o mapa da partida. E não gaste dinheiro à toa no início, pois você vai precisar para comprar armas e acessórios para elas. Atualmente, o jogo tem um total de 24 armas. São 5 pistolas, 8 submetralhadoras, 10 fuzis, 4 escopetas e um crossbow, a besta, né, no bom português. Com exceção das pistolas, todas as outras armas são primárias e são as melhores do jogo. Os fuzis podem ser usados em uma distância um pouco maior que as submetralhadoras. Se estiver de escopeta, não tente atirar de longe. Essa é a maior nubada que você pode cometer. A arma mais forte do jogo é a Classic Rag, usada por 90% dos jogadores. Porém, ela tem bastante recuo para compensar o alto dano. Outra excelente arma é a Taylor X75 CQB, que reinava absoluta até a chegada da Classic Rag. Continua sendo uma ótima opção, com mais estabilidade que a Classic Rag. E o bom é que ela é uma das primeiras que você libera no jogo. As pistolas são equipadas como armas secundárias e não têm lá muita utilidade. Servem mais para um momento de desespero. Ou seja, não use pistolas para trocar tiros com ninguém. Você vai perder, a não ser que o inimigo esteja de costas ou seja meio cego.
As pistolas servem, por exemplo, para finalizar um inimigo caído e economizar munição. De todas as pistolas, a melhor, na minha opinião, é a Pulse, que atira bem rápido. Revive? Segura. Revive. Ah. Revive. Errei todos os dias, cara. Faltou uns quatro. Não é possível. Eu errei tudo, cara. Que arma que é essa, velho? Salva aqui, salva aqui! Salva, salva! Double down pro Léo! Salva! Porra! Aliado abatido, ainda restam dois. As costas! Inimigo abatido, ainda. Caralho, você tá. Sua pistolinha é foda, hein? Ah, ah, nem te digo qual é essa aqui. Vou mudar de pistola, cara. Não tá dando não. Essa pistola aqui é boa. A pistola do Gondi parece uma metralhadora. Vai, Carlos, vai, Carlos, ali, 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 Carlos. Mas a melhor opção mesmo, no geral, é a Revive Pistol. No início do jogo, você só pode escolher entre arsenais ou loadouts fixos, ataque, suporte e CQB, que significa combate a curta distância, na abreviação em inglês. Dos três, o suporte é o melhor, por causa da submetralhadora ZS, mais fácil de usar do que o fuzil de pulso do ataque, a Taylor X-75. Você não pode mudar nada nos loadouts iniciais, mas depois do Rank 4, vai poder comprar armas e personalizar seus próprios arsenais. As miras são imprescindíveis, assim como os acessórios para deixar sua arma mais estável. Inimigos caídos e aliados mortos deixam suas armas no chão. Você pode pegá-las para testar armas que ainda não liberou. Se o cara que morreu é um level 50, é quase certo que a arma dele é melhor que a sua. Por isso, fique de olho no chão para coletar esse valioso loot. Às vezes, pode acontecer de você ficar sem munição. Se não encontrar nenhuma caixa ou bolsa de munição, pegue uma arma inimiga, que ela vai te dar alguns pentes de munição. Apertando na setinha para a esquerda do controle, você ativa sua mira laser, caso você tenha alguma equipada. Isso vale para as armas primárias. Nas pistolas, a seta é para baixo. Mas muito cuidado ao usar o laser. Ele pode denunciar sua posição e de todo o seu time. Mantenha sua arma abaixada ou com o laser desligado para não levar uma bronca. As armas também têm uma lanterna, que você aciona apertando a setinha... Mentira, não tem não. Se um amigo seu for derrubado, você pode revivê-lo chegando perto dele e segurando o X. Cada jogador pode ser revivido até duas vezes. Na terceira, é morte direto, já o era. O jogo não tem respawn. Você também pode usar a Revive Pistol para reanimar os colegas à distância. Recentemente, ela foi nerfada e agora só tem um tiro. Ela ocupa o slot da arma secundária e não tem mira. Mas você pode usar a mira ou o laser da sua arma principal para deixar o seu amigo no alvo e trocar para Revive só na hora de atirar. Se um amigo estiver caído, não saia correndo feito louco para reviver. Verifique antes se tem algum inimigo por perto. Alguns jogadores gostam de usar os inimigos derrubados como iscas para atrair os desavisados. E geralmente está com granadas para conseguir mais uma kill. Se não tiver uma Revive Pistol, sua prioridade tem que ser enfrentar os inimigos que estiverem perto para depois reviver o parceiro. Caralho, tem um que tá pendurado aqui na parede. Aqui, os dois. Ao trocar tiros com alguém, mire na cabeça. O dano é bem maior. Absurdamente maior. Infinitamente maior. Eu tô enfatizando isso porque sei que ao trocar tiros com alguém, a tendência é você mirar no corpo. Mas é um grande erro. E se fizer isso, você pode morrer em frações de segundo. Uma maneira boa de melhorar a mira é usar o personagem Odin, que tem a habilidade Homem de Gelo. Ela diminui bastante o recuo das armas. Se estiver jogando no PS4 Pro, sugiro também desativar a opção Suavização no menu de configurações, para poder enxergar melhor. Fica mais serrilhado, mas é muito menos borrado do que com a tal Suavização.
Quando morrer, você pode continuar ajudando seu time, procurando os inimigos nas câmeras. Tente ajudar dando boas calls, ou seja, boas informações sobre os inimigos. Não vai adiantar nada você ficar falando que o inimigo tá ali, ali, ali. Tente ser o mais preciso possível, dizendo coisas como: fulano, tem um inimigo vindo lá pelo corredor à sua direita, ou o inimigo tá na sala de reunião, do lado do laptop. Uma boa call pode determinar o sucesso da missão. Não esqueça de checar o equipamento que você está usando. Entre uma partida e outra, os papéis são trocados automaticamente. Quem estava de invasor vira defensor e vice-versa. Um jammer não vai ter muita utilidade no ataque, a não ser que você queira hackear o laptop mais rápido. E quando estiver de C4, não vai esquecer de acioná-la por engano, achando que está com granada. Muitos soldados já morreram assim por aí. Tá vindo dois. Cheguei, cheguei. O jogo tende a reunir no mesmo lobby jogadores de níveis aproximados, mas também pode acontecer dele te jogar com times completos do outro lado. Eles vão te matar uma vez atrás da outra, sem dó nem piedade. Se isso acontecer, saia do jogo ao terminar a partida e entre de novo. Evite sair durante a partida para não perder grana. Como eu já disse, cada moedinha é válida quando você está começando. De tempos em tempos, são lançadas novas operações para o jogo, com novos conteúdos. Cada operação dura 8 semanas e geralmente traz 2 mapas novos, 2 agentes, 2 armas, 2 habilidades e uma penca de itens cosméticos. Você não é obrigado a comprar o passe de temporada para jogar. Os mapas novos são liberados para todos os jogadores. O passe te dá acesso imediato aos agentes novos, além de liberar as missões extras para você cumprir durante a operação. Já foram lançadas 3 operações até agora: Nightfall, que foi um verdadeiro desastre, Dark Web e Heartland. Os itens cosméticos dessas operações você não consegue mais. A próxima operação, Black Dawn, começa no dia 4 de fevereiro. A N-Controller tem uma grande vantagem sobre o DualShock no jogo, isso é fato. O tracking é bem melhor e a imersão também. Se estiver morrendo demais, você pode usar a desculpa que está jogando de DualShock. O jogo não tem suporte aos moves. Se for jogar de DualShock, vá lá no menu de configurações e selecione a opção Desvio, que deixa sua mira mais alta. Com a N-Controller, eu prefiro a opção sem desvio. Se sua arma estiver movendo sozinha para o lado, você acabou de descobrir o significado da palavra Drift. Quando isso acontecer, tem algumas coisas que você pode fazer. A primeira delas é dar uma chacoalhada no controle ou na aim. A segunda é desligar o controle por alguns instantes e ligar novamente. Você também pode desligar as luzes do ambiente onde estiver. Dessa forma, a câmera do PS4 vai captar melhor a luz do controle. Ah, falando nisso, tem uma coisa que você precisa fazer antes de começar a jogar. Vai no menu do PlayStation VR e seleciona a opção Calibrar as luzes de detecção de movimento. E não esqueça, nunca jogue qualquer jogo de realidade virtual se seu console foi deixado no modo repouso. Se isso acontecer, reinicie o PS4. E mais uma dica, o drift tende a acontecer quando a bateria do seu controle tá baixa. Talvez seja hora de dar uma paradinha, né, seu viciado? Pegou a granada. Firewall é mais indicado para jogadores que já estão acostumados com realidade virtual, pois tem locomoção livre, e isso pode causar enjoo de movimento em alguns jogadores. Mas o jogo tem algumas opções para reduzir a cinetose, que você pode ativar no menu de configurações. Algumas pessoas se acostumam melhor com giro suave, mas para a maioria, o giro em graus é o melhor, pelo menos no início. Você também pode ativar as vinhetas, que reduzem o campo de visão e diminuem a chance de sentir enjoo. Teste todas as opções até ver a que fica mais confortável para você. O jogo tem um bug que faz com que seu corpo atravesse algumas paredes mais finas, principalmente no campo de tiro. Então, tome cuidado com seu pé e não se aproxime muito das paredes. Alguns jogadores se aproveitam desse bug para matar os adversários. Eu não sei se algum dia eles vão consertar esse bug, porque o jogo tá aí há mais de um ano e nada. Então fique atento, às vezes também pode acontecer de alguém morrer perto de uma porta e você não conseguir fechá-la. Não insista, não vai fechar.
comunicação é um fator importantíssimo no jogo, então não tenha medo de perguntar. O pior noob é aquele que finge que sabe tudo. Às vezes, pode acontecer de você entrar num lobby e só ter gringo. Então, se quiser encontrar outros brasileiros para jogar, entre nos grupos BR de Firewall. Eu vou deixar os links na descrição. E se você chegou no final desse vídeo e ainda não sabe o que é noob, parabéns, você é um noob. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu levei um bom tempo editando e coletando todas essas informações. Aliás, quando comecei a escrever esse roteiro, eu também era muito noob. Agora, eu sou só um pouco. Se vocês ainda tiverem alguma dúvida sobre o jogo, deixem nos comentários. Olha, mas quem perguntar algo que eu já falei aqui, vai levar headshot, beleza? Até o próximo vídeo! Na lavanderia. Tá. Essa porta aí só tem um olhando. Tá. Bora pegar ele. Story. Essa porta abaixo, no lugar. Aí. É, agora estão dois. Dois, hein? Todos estão aí. Todos estão indo aí. Todos estão indo aí. Se alguém puder ir pela porta de trás lá. Pera aí. Recuaram, recuaram. Eles vão recuar. Recuaram. Ó, se vocês mataram aí, pode vir porque estão lá por fundo. Peraí, volta, mina. Era o carro. Bem longe. Vai aí, vai aparecer aí agora, vai aparecer agora. Tem mais uma mina ali. É, o outro tá na porta do meio aqui, encostado. Eu acho que ele tá com medo. Vamos invadir, vamos pegar ele. Ele tá mirando aí, hein? Tá mirando. Morri. Agora eu tô indo, gente. Eu vou ajudar vocês.